Olá, viajante! Nós estamos agora aqui no porto da cidade de Manaus. É daqui que vai partir o nosso primeiro passeio aqui na região com a Iguana Tour. Nós vamos fazer um passeio chamado Day Tour Fluvial, que vai ter experiências maravilhosas como a apreciação do encontro do Rio Solimões com o Rio Negro. Também iremos apreciar boto nadando. Vamos também visitar uma comunidade indígena e tem muito mais. Então fiquem ligados aí! E acabamos de fazer a interação com os botos. O legal desse passeio é que eles ficam soltos na natureza, tá? Não tem cativeiro. Então eles são atraídos pelos peixes que os guias dão, né, para poder fazer a interação ali, geralmente num grupo de 10 pessoas no máximo. Então você bota um colete, fica aqui na beira do rio, e aí eles, com os peixinhos, eles vêm, comem, fazem ali a interação, né? Nem a interação, eles só vêm pela comida mesmo e depois voltam pro seu habitat natural. Então, estamos aqui no encontro do Rio Negro com o Solimões. Eles não se misturam devido a 4 fatores: densidade, pH, velocidade do rio e temperatura. Por isso que eles conseguem, ao longo de 6 quilômetros, não se misturarem. Ó, vocês podem ver, não sei se vocês estão conseguindo ver, a coloração aqui de um lado, o Solimões, e do outro lado, o Rio Negro. Tem uma aqui, devido ao sol, eu não sei que vocês vão conseguir, mas tem uma faixa aqui, ó, que consegue separá-los. Estamos em mais uma das paradas aqui do passeio do Day Tour Fluvial, que é aqui no viveiro do famoso peixe pirarucu. É um peixe pré-histórico, existe há mais de 200 anos. Ele é um dos maiores peixes de escamas de água doce. Ele pode chegar a 250 quilos e a 2 metros de comprimento. E aqui nesse passeio é a experiência de uma pesca fake. O que ocorre? Essa pesca fake é colocado um peixe na cordinha, ou seja, não tem anzol, até mesmo porque esses peixes se alimentam de sucção. Então é somente para que as pessoas possam ter a sensação da força, né, que esse peixe faz ao tentar sugar o alimento. Maravilhosa, que é o almoço, que inclusive está incluso, tá, no passeio pela agência Iguana Tour. E eu vou mostrar um pouquinho do que eu peguei para comer. Nós temos aqui pirarucu empanado, aquele peixe gigante que nós vimos, baião de 2, farofa de banana, peguei um pouquinho de cozido com feijão, frango e peguei vatapá. E depois do delicioso almoço, optamos como sobremesa o din-din. Bem, eu conheço como sacolé ou então chuchu. Eu não sei como é que se chama na sua cidade, então escreve aí nos comentários. Estamos agora aqui numa paradinha na floresta, que eles chamam de floresta inundada, que tem um trilho aqui de madeira até chegarmos a essa árvore aqui atrás, que é uma árvore centenária, e ela é gigante. Em tempo de baixa, né, quando o rio está baixo, é possível abraçá-la, mas agora ainda está em alta, e nessas águas aqui tem piranha, jacaré, peixe elétrico e vários outros bichos. Parada no Day Tour Fluvial de hoje é a visitação a uma comunidade indígena. Nós já
Já assistimos aqui um show de danças, um ritual indígena. Pintamos aqui o nosso rosto também e a experiência está sendo incrível. Se você gostou desse vídeo, não deixe de se inscrever no nosso canal, deixar o seu like e até breve!